Okay. Haz 8. Okay. Jo, tak. Nice. Stopujemy. Just so. Czekaśmy wypiję. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Gostou da ideia das luzes escadas, né? Gostou da ideia, né? Visualiza melhor. Esse negócio de par e... Pra não ver. Né? Oi? Como consegue isso? Não acertou, né? Achei que ia acertar dele. Olha o dedo. Matei a dela, caramba. A minha também, vai. Vai ter a tua, a minha. Ai, ai. Vou te atacar. Não tem nenhuma bola minha. Abre a tela. Ó, não, é isso aí, só. Sim. Sobe. Sobe. Não vira lá, tá vendo? Vai embora, tá vendo? Entrou. Eu já tava dentro. Caramba, branca. Então eu falava pra você? Caramba, sacanagem, viu? Coloquei. Hã? Coloquei. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Não deu, hein? Cadê? Até o disco da menor é 11. Ah, não, é 10 não, é menor, hein? Não sei. Vai, ó, matei. Tá com sono, Beck? Tá. Dorme, nega. Nega, fofinha. Fica aqui, aqui, ó. Oh! Ah,
cortando frango meu? Sim. Ele morreu 12. Não? Você tem bola pra matar ou você ganhou? Então, jogou um. Vai? Ganhei. Mata o 3 no final. Olha. Ganhei! Não vai, não. Eu achei que era o número 12, isso aí. Como? Olha, ele matou ele. Olha lá. Agora vai falar. Já fala? Não deu certo. Fala. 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 É pra filmar, hein? Tá filmando. Fala. Aí, fala. Fala. Aí, janela. Vou botar o dedo no braço. Ai. Tentei, né? Fazer fim ali. Mas não foi nem ali, nem lá. Agora não vai entrar. Agora fica mais feliz. Yes, foi aqui. Agora pula a bola pra ele e cabeça para. Entrou! Agora bateu 8 agora. Ai, caralho. Deixa eu ver na boquinha pra me matar. Ai, caceta. Mãe, como assim? Como assim? Eu tenho que jogar pai? Ei, Dois anos. Sacanagem. Dois anos. Sacaneou, pô. Eu tenho que jogar com o pai. É. A gente vai acompanhar esses dois jogar as bolas aqui. A gente joga colorida e não colorida. Por fim, perdão. Essa não. Onde que é tá. O centro? Vai entrar? Eu tô. Não precisa estourar, né? Você vai. Ela fica chorando. Meu gordinho, esperto, né? Onde ele tá lá? Ó, Lisa. Tá lá no sombra, lá fora na graminha lá. Ah, nem que ele vai e volta lá. Aí sim, só pra tiver que ficar de boa. Uia! Vem cá, pera. Vai ser, John. Bom, tem. Não esquenta. Vai queimar a cafeteira. Vai sim. Ela não esquenta. Já falou que essa cafeteira não esquenta, cedo. Mas tem dela ainda, sacanagem, hein? Ela cai a boa. Ela vai cair a boa. Cai. Vai lá. Tira o trabalho. Mas ela é micro-ondas, tá? Eu sei que é micro-ondas, só que você põe lá e a gente retorna. Vou tentar cair aqui. Eu vou ter 20 minutos. Rodou. Até do pai. Meu, era o quê com isso? Não, nos cachorros não tem nada. Veio, veio. Não é onde? Eu vi algum canto. Também vi. Tá ligado ali? Ali, tem nada de bom. Tá. Vai lá, não dá tempo. Vai bem. Não dá tempo agora de olhar. Fazer um trenzinho aqui, pode? Onde foi mesmo? Hã? Peraí, deixa eu meter ela.
Vale. Cadê a branca? Caiu aí, eu já matei uma porra. Oi? Mata a cena agora. Agora eu preciso mata. E a massa do uso também na minha cara também. Já perdi. Errei. Mas não facilitou? Tá, que facilitou. Outra coisa bonita. O pequenininho lá. Curtinho da casa, do campo. Onde ele está? Ó. Um da casa aqui, um do outro aqui. Não comandava, não. Esquentou, mãe? Esquentou? Estou lá no rei, né? Vai para lá no rei, meu amigo. Vai para lá no rei. Ontem, hoje. Vai também com o rei. Nossa, vai ficar bonita o rei, mas minha mãe também. É doido. Amiga. Ô, tio, vamos? Vou postar uma nele aqui, ó. Você vai dormir com o tapa aqui agora. Quê? Deve dormir com o tapa aqui agora. Meu é de estrada? É. Levado? Foi a boca. Quanto tá menor? 12 só, vai. Vamos não, vai. Hã? Peguei o balão, coloca onde você quer. Tá bom. Tá gravando, mas eu tô no também. Não, não quero. Tá minha câmera? Não, tá. Trabalhar, até que eu tenho minha filha. Estresse. Eu vou ficar de remédio pra eles. Oh, meu Deus. Matar lá? Mata. Ai, meu Deus, olha aqui. Saiu. Dá um fundão. Dá um fundão. Vou jogar desde o Guilherme, joga.
Ganhou. Vou dar. Corre. Vou dar. Dá até a 8 aí. Não encaixa, né? Vou soltar hoje. É, foda. Vou soltar hoje? Ah, a folga é tanto. Tá com uma folha. Corre. Vou dar. A folga é tanto que onde ele tá. Vamos folgar aqui, velho. Oh, desfogado, esse é meu corda. É na mira, né? Deixa eu segue. Né? Caiu? Hã? Oh? Já foi. Acabou o jogo. Pode vir. É. Mas tu. Agora eu estouro. De cachorro. Beliche? É. É, você é crescido no olho, né? Oh! Isso é meu, viu? Beliche é meu. Não, vai guardar de ovo. O Anderson não tá aí, vai de ovo. Como é que você tem que fechar o negócio ali depois? Explorar o pai. Oi! Fica aí, boi. Fica aí. Aí, ligado. Eu nunca acerto esse trem. Beleza. Aqui sumiu. Hã? Minha câmera sumiu. Câmera? É. Como assim? Fazer live. Hã? Aí não. Aí não sei. Foi na câmera. Ah não, tava publicando ali, por isso. Demorou. Apareceu o negócio. Não apareceu nada. Quase não tem nome ainda.
Não, melhor que vão tirar foto de pira, viado. Demorando? Mas isso aqui é câmera digital antiga, vê. Ó, bom é que dessa mesa, desse lado aqui, fica tem medo daquela sua caixinha curtinha. Você tem que jogar o taco pra trás, cara. E é. Tá. O bolão aqui é lá embaixo. Sabe como que é o nome desse jogo? É bilhado. O bilhar a gente acerta as bolas dentro da caçapa. Eu jogo bilhado, eu só espalho as bolas. Eu mudo elas de lugar. Ou você é. Falaram pra gente vir aproveitar a casa de campo? Estão aproveitando aqui, ó. Estamos só nós os 10 doguinhos aqui, ó. 10? 11, 11 doguinhos, vamos aí. Fiz a cadela. Aí, ó. Morro de inveja, gente. Não, só que não. Esse... Só que não. Olha só que da hora. Aqui não é nosso, ó. Não. Não é nosso, mas estamos curtindo. O dono pediu pra nós curtir, né? Foi pra nós curtir, curtimos o game, curtimos a casa, posamos aqui ontem. E estamos aqui, só nós três e os 11 cachorros. Né, amor? O pessoal foi tudo embora ontem? É, o pessoal foi embora, uns falaram que ia vir, não veio. Não sabe que tá perdendo, né? A próxima vez tem que pagar. 30 mil. É 30 mil, né? É, se for fora. Se quiser vir, vai ter que pagar, fazer um grupo e pagar, viu? E a outra aqui, ó, só na foto. Parou? É antiguinho, é. Funciona. Não sei quem que tava ali. Online? Pode ser antigo, mas funciona. Eu pensei em fazer live com vocês jogando, mas não dá pra fazer live com vocês jogando. Quando eu tava funcionando lá atrás? Eu tô esperando, né? Que a gente espera, assim, de boa paciência, assim, a gente vai ficar bunda. Você viu a pedra da costa da Mica? Da Mica? É, que assim, ó. Eu andava catando. Não, andava. Não, é alergia. Andou assim, se catando. Ah, bom, tem de novo. Nossa, a azul e a roxa é quase igual, né? Não, uma é a outra é roxa. Vai, amor, acaba logo. Não tirei uma, mas já não matei, tirei a outra. Né? É. Olha onde a cachorra tá, pai. Olha aquele. Gente, não dá pra sair com essa bola. Ô, Melinda. Agora de cantinho. Não dá pra sair com essa bola. Quer que outra? Ele também, que agora ele tá vendo, né? Aham. Só que não, né? Oi. Já deu uma bola, já. Ah, fica quieto. Ai. Fica quieto. Não fica dedurando, não. Que já dedurei o pai aquela hora. Ah, mas daí de ovo, todo mundo tá andando com essa bola. Não tem jeito, é, ó. A distância da família. Olha, fica aí mesmo. Vai jogar daí só agora. Distância da. Vai jogar a bola no caçapa? Eu tô. A bola. Consertar a tua, viu? É, morreu, é isso que ela, você queria, morreu, né? Morreu ela mesmo. É isso que você queria, né? Consertar essa tua. Morreu ela mesmo. Deve ficar o de marido jogando esse filho dela. Ah, eu vou matar um você também, tá? Já que você não mata, eu mato. Ele sai de foco de marido. Ai? Pois é. Ó! Oh, se sucou agora. Eu dou a volta e ele some. Vamos ver. Não consigo tirar foto dos dois juntos. Ei, ainda acertou. Ai, quase matou ainda. Acertei duas de vez. Quase de uma vez, né? Não, acertei uma e depois acertei outra. Caramba. Aleluia. Sai bem fora. Ó, essa foto tá saindo aqui agora. Tudo aquela fotinha de antigamente, né? Aonde? Não, daí. Olha, ué, a 11 ou a 10 quer ficar com as bolas do mesmo jeito. Só vai mudar o número da bola. Só. Não sei porque se você gosta maior, tem que tirar uma sua. É interessante tirar uma sua. Não é? Então. Ó! Oh, facinho. Ah! Cadê a tal? Cadê o castigo? Não sei. Aqui está matando. Ah, tava pra mim. Eita! Vamos sair por aí. Tá bom, né?
marca? Lá na porta. Ah, quase meteu. É. Ó, rodando ainda. É. Tirou a linha da boca, tá ali. Não mata mesmo. Não acerta mesmo. Quase que acerta a branca. É. É caçar. Tem dois. Então, aí. Ai, meu Jesus. Meu Jesus. Eu já vi dois jogos muito prolongados. Uma vez foi um jogo assim, esse que é extraordinário. Eu estava participando. Agora é jogo de esse daqui também. Esse é extraordinário. Acertei os dois, né? Ela tá avisando, viu? Acertei os dois. Eu não tô olhando. Você tá aproveitando acertar os dois. Acertei o quatro, tá? Olha lá, olha lá. Pera, não bate ainda não. Vai. Ai, quase que eu acertei três. Ele é aquele demais. Acertei três, agora que dia deu. Com licença. Ah, essa bola tá pela embaixo. Eu sou de gente. Com licença, você tá do outro lado. Explica. Que facinho que agora, amor. Essa mesa aqui com ai. Olha a balança aqui, os pneus próprios. Né? Vou encher a memória. Mas você sabe por que que deixa assim, né? Pra trocar mesmo um dia pra dar pra jogar a bolinha pra dentro. Amor, depois você colocava em cima. Também. Vou trocar no sol mesmo, entra. Vai na solução, vem. Vem, boi. Vem. Vem, boi. Vai na solução, você aí no sol diretão. Então o sol até agora. Eu tava na sombra. Ah, não! Vai ter pelo biquinho. Não, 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 coloca esse teclado pra mim. Pra mim eu tenho, mãe. Onde o gorila foi assistir, não? Apertar com o meu. Comendo. Hã? Vamos aqui. É, apertou frente. Ele empurrou com a mão dele, viu? Você não quer ser o bairro, é? Ele vai falar. Esse caso aqui. Que no mapa tá danco, mas ele não falou danco. Ele falou de nome. É minha cara. Nossa, eu fui até conferir. Ai, peraí, eu troco. Eu troco. Não pode encostar na mão. Encostei, mas eu não comi a minha. Mas o quê? É o mesmo, né? Live? Não, ele só postou agora. Não, eu tava assistindo mais cedo, a live. É mesmo, né? Tira. Vai estar no pudim, não vou correr assim. Ah, não, nem a pintadinha, não, é matada de vidro. Pô, a corrente vai assistir. Joga. É mesmo. A oito? Achei que ele tá fácil. Thank you.
Ah, mas aqui entrou mais um, né? Hã? Oi? Para de roubar, dona Eiko. Quem tá roubando? Tá que ladrinha. Ó, oh, roubada pra minha filha é... é picado, viu? É nada. Não tem jeito, não é? Ah, não vai dar. Já tô voltando pra casa, porque é aniversário de fundo. Décima tua. Décima tua primeiro. Acertei a tua, mas não acertei nenhuma minha. Não é, né? Mas eu acertei uma tua, sem acertar nenhuma minha, nem desceu. Não é uma tua? Não é essa a regra? Ou bati sem querer no vinho? Das minhas. Qual que é esse? Belezinha. Tranquilo aí, chefe. Cuidando da família aí. Estamos cuidando da minha aqui. Estamos curtindo a casa aqui. Tá nas três. Os 11 dog. Para. Aqui. Uma outra hora que marca assim. Parou? Um abração. Olha o vento. Olha, deixa bem na boca, gente. Tá feliz? Mano, minha boca. Cadê? Tá longe, ó. Tá errando. Não, eu deixei ali pra ela. Então, mas ela é, né? Vou pôr um pouco. Certo? Ah, olha quantos bolos lá tem. Só três. Tem quatro. Só de um como bateu umas carninhas ali. Bateu na minha de novo. Mas vai tirar da outra aí? Mas bateu na minha primeiro. Não pode acertar na minha bola, só depois que bater na tua, tu bater na minha, isso é. No bolão, bater na minha. A tua é... Cadê? É 13, né? É. 11. Ah, olha, porque roubando da mãe, isso é pecado. Dá pra confusão. Adianta. Você vai entrar? Não é que eu olhou agora e falou, acertou, meu Deus, que droga. Agora que errou. 3. Foi um bolão, hein? Ela nem se empatou. Que bom jogar com quem gosta de jogar. Hã? Que bom que jogar com quem gosta de jogar. Ah, eu gosto de jogar, só que eu não sei jogar. Eu também gosto de jogar, mas eu não sei jogar. Então, eu tava contando, né? Dois jogos que eu vi assim, que é pra ser rápido e ficou prolongado, mas desde nós fizemos um jogo de basquete. Um jogo de basquete, foi as duas rodadas que terminou 0-0. Por quê? Porque ninguém tem cesta. Os dois tempos. Não, quem voa depois era boa, só aí. Não ficou verável, não. Olha, eu tento ajudar. E agora, jogando com o papai aqui, o jogo mais ruim do jogo do mundo. Ele não acerta, não acerta, não acerta, mas ele começa a acertar e vai embora. Ah! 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 Pera. Só viu o verde, só não vi que era gente. Se era extraordinário. Vai colocando o seu quer. Vem aqui, vem. Você está tudo na tá bom. Mas ele tem na reta, ele tem na reta. Tá bom. Então posso comer meu bolo de chocolate? Pode. Eu vou ter que mandar a garrafa aqui, a ver se tem. Ganhei! Tem lá, tem lá. Tem lá, tem 8. O que é? Esse lá tem lata, muita lata. Entender, né? Mas tem, ele já ele falou que tinha ontem. Olha só. Pra... Onde é que tá? É eu, né? É eu, não é? Hã? É eu, não é? Foi eu que joguei, não é? Pitela? Nossa, eu acordei de madrugada com essa porta, com medo de eu ter deixado essa porta aberta e os cachorros querendo desligar. Ele vai desligar esses cachorros aí. Maria tem cachorro, eles sabem. Aqui não tem? Eu também, eu tenho cachorro, agora deixa a porta aberta. É. Caraca! Vou acertar hoje então. Na verdade, eu vou ficar brigando de uma bola só. Mãe, esse aí vai ficar em.
Ah, só pega, só joga os pedaços. Ganhei! Como pode um negócio desse? Vai. Não pode fazer assim. Arruma lá.